Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan, hein, galera, estamos aqui com Fortnite, vamos ver aqui qual é o desafio de hoje. Temos, olha, temos presentes, temos desafio, tem muita coisa hoje aqui. Vamos lá, vou mostrar para vocês aqui o que temos para novidade. Me escolhe. Cadê minha meia? Não tem nada de hoje, pô. Já começaram a me avacalhar aqui. Abra um presente, então vamos abrir um presente, então. Vamos escolher um aqui, vamos escolher esse daqui, ó, esse. Uma sacudida nele. Não faço uma ideia que pode ser. Show! O que será que eu ganhei? Ganhei um disquinho de Natal com as musiquinhas. Não. Nada disso. Essas musiquinhas são horríveis, nem pensar. Vamos lá, estamos aqui, ó. Os presentes chegaram. Vamos lá, vamos abrir aqui. Vamos abrir a meia com os presentes aqui. Você desbloqueou um novo desafio do Festival Invernal. Use presente. Engraçado. Vamos aqui, desafio diário ali 2, olha. Use presente, a gente vai ganhar essa picareta. Vamos lá, vamos jogar aqui, vamos usar os presentes aqui. Vamos ver o que vai acontecer. Muito bem, galera. Eu já sei como completar o desafio. É bem simples, mais ou menos. O difícil é você achar. Vamos cair aqui na Vila do Varejo, de repente a gente encontra. Eu vou falar pra vocês já aqui, né? É o seguinte, sabe aquela caixa de presente que a gente acha dentro dos baús? Então, você tem que achar aquele presente ali. Não é o presente que você recebeu da Epic Games. É aquela caixa de presente. Eu já sei aqui, já descobri aqui o lance, entendeu? Então tá, vamos lá. Vou tentar pegar uma aqui, porque ela é muito simples, né? Às vezes você... Eu já achei duas na minha partida. Já achei três, cara, na minha partida. Mas quando você quer... Sabe como é que funciona? Quando você quer, você nunca encontra. Então você vai pegar aquela caixa de presente que você encontra nos baús e vai jogar no chão. Quando você jogar, pronto, você já completou um. Não vou conseguir pegar, não vai, não vai, não vai, não vai, não vai, não vai, mas vamos destruir ela aqui então. 2000 years later. Aqui, galera, achei uma caixa de presente. Putz, Lila, achei uma. Vamos ver se eu acho outra. Então é isso, galera. Você tem que achar essa caixinha de presente aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. É simples. Você achou a caixinha de presente, pegou, jogou no chão. Pronto, aí, ó. Um de dois. Beleza? Então, você tem que fazer isso com duas caixinhas. Fez com duas caixinhas, você vai receber aquela picareta de presente show de bola. Espero ter te ajudado a concluir esse desafio. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook e nas redes sociais. Falou? Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Um abraço. Tamo junto aí. Se inscreva, galera. Olha... Se inscreva e compartilhe aqui para ajudar o canal. Vamos tentar chegar a 5 mil inscritos aí, falou? Agradeço mais uma vez pela sua audiência. Um abraço. Cadê? Não recebi presente. Valeu, eu fui.